Qualquer pessoa pode cantar? Eu sou o Beto Sorolla, sou vocal coach e hoje eu vou te provar que sim, pela lógica. Não sai daí. Evolução vocal. Fala, Belter, tudo bem com você? Eu sou o Beto Sorolla, seu vocal coach na internet. Este é o Revolução Vocal, o canal mais Belter do YouTube, é isso mesmo. Aqui tem conteúdo de qualidade para você que quer cantar de verdade, é isso mesmo. Eu compartilho muitas informações aqui interessantes sobre vários aspectos da técnica vocal, do ensino do canto, da pedagogia e outras cositas mais, porque eu não subestimo a sua inteligência. Ó, já clica em gostei, hein? Comenta, hein? Compartilha, hein? Porque assim o canal cresce e a revolução vocal acontece. Se você não está inscrito no canal, inscreva-se agora mesmo e ativa o sininho para não perder conteúdo, porque o canal tá bombando, tem conteúdo aqui de segunda a sexta, tá bom? Vamos pro conteúdo desse vídeo. Vira e mexe, alguma pessoa me pergunta: Beto Sorolla, qualquer pessoa pode cantar? Eu acredito que sim, como eu já respondi. Eu vou provar para você pela lógica, pela ciência, que é possível, sim, qualquer pessoa pode cantar. E eu vou te falar por que eu acredito nisso, mas eu queria comentar uma coisa. Quem me faz esse tipo de pergunta, geralmente, são pessoas que querem aprender a cantar, que elas têm vontade de aprender a cantar e que, muitas vezes, elas têm medo de aprender a cantar porque elas têm dificuldade. Elas não entendem como funciona o mecanismo do canto e da técnica vocal, né? Então, quem tem essa curiosidade e se lança a perguntar, seja através da internet ou até mesmo pessoalmente, é porque lá no fundo acredita que é possível sim. E aí tem essa questão da pessoa ter medo, dela saber já das próprias dificuldades, dela ter um paradigma em relação ao canto. O paradigma pode ser uma referência que ela criou negativa de quando ela ia cantar e aí alguém falou que era feio e ela não queria ser reprovada, ou de ela não conseguir cantar mesmo, alguma situação de reprovação, seja pessoal ou social. Paralelamente a isso, a gente tem o mito do dom, que é eu chamo de mito mesmo, né, no sentido atual desta palavra, né? Mito, uma coisa que não existe, né? Então, tem aquelas pessoas que conseguem cantar muito bem, intuitivamente, e que elas cantam lindamente, e que elas nunca fizeram uma aula de canto. Existem essas pessoas. Ou então que aprendem muito rápido, que vão para uma aula de canto e se potencializam e logo se viram aqueles profissionais absurdos. Então a gente tem esse mito do dom aí, de que tem gente que nasceu para isso, para cantar, e tem gente que não nasceu para cantar. E muitas vezes a gente avalia isso, essa questão de nasceu ou não nasceu para isso, pelo que a pessoa já consegue fazer e não pelo que ela é capaz de aprender. Então, essa é uma questão fundamental para entender isso. E dito isso, vamos pensar, o que é o canto? O canto é uma atividade muscular, né, que envolve coordenação motora das estruturas da laringe e do trato vocal, né, que estão envolvidas na produção da voz, e memória também. Então, o canto precisa dessas duas coisas: coordenação motora e memória. Então, pela lógica, já está respondido. Coordenação motora e memória são aspectos e habilidades que elas são, podem ser treinadas. Elas são passíveis de serem desenvolvidas, né? Você nasceu andando, falando, comendo, comendo sozinho, indo ao banheiro? Não, coordenação motora. Você teve que aprender todas essas coisas. Você já sabia ler quando você nasceu? Também não, é uma habilidade que você vai adquirindo ali. Então, a nossa capacidade cognitiva, ela é muito grande. E as pessoas subjugam essa capacidade cognitiva em relação aos considerados dons artísticos, assim. Então, se uma pessoa canta, é porque ela nasceu com esse dom. E então ela veio já no mundo para isso. Eu até acredito que existem pessoas, sim, com aquele dom da música, o dom de cantar. Só que, na prática, eu conheço muitas pessoas. Eu canto desde que eu era criança. Eu tenho 38 anos de idade. Eu estudo teatro, música, dança. Tem mais de 18 anos.
técnica vocal. Eu me formei numa escola de música erudita, depois eu fiz faculdade, me especializei em belting, trabalhei muito, várias técnicas com professores fora das escolas, trabalhei muito a técnica de voz para ator, modifiquei muito a minha própria voz. Eu era considerado uma pessoa que não era capaz de cantar, porque eu tinha muito problema respiratório. Então a minha própria história pessoal já é uma história de superação em direção a me tornar um cantor e a dominar a minha voz e fazer tudo que eu consigo fazer com ela hoje e que eu não conseguia antes. Mas não é só a minha história. Eu conheço N histórias de pessoas assim, que não eram consideradas talentosas, mas que tinham aquele desejo, aquele movimento em direção a aprender e se tornaram profissionais. E, consequentemente, também conheço pessoas que tinham o dom, tudo na mão, tudo fácil, a voz bonita, cantava bem, abria a boca, todo mundo aplaudia, e não se tornaram profissionais. Então, poderia citar um monte de histórias para vocês aqui, mas acho que o vídeo ficaria longo assim. Mas eu tô dando aqui a minha palavra, né? Se você segue meu canal, você sabe que eu sou super espontâneo, sincero e tô aqui para poder realmente fazer a diferença. Então, esse é um dado que não é estatístico, né? Mas que eu tô colocando ele aqui para você como experiência da minha vida. Tô compartilhando a minha experiência com você. Se você quiser acreditar e se você achar que é possível você cantar, então a minha sugestão é que você invista nisso, né? Procure um profissional que você se identifique, que ele te esclareça as questões sobre como entender a sua voz. Aqui no canal mesmo tem um monte de vídeo já. Dá uma zapiada aqui, faz um Betoflix e vê se faz diferença para você, se te ajuda a expandir sua consciência em relação a como a sua voz funciona e se te ajuda a produzir um som mais bonito. Então, em relação a se a pessoa pode cantar ou não, não é pelo dom e pela habilidade que ela já tem, pela facilidade que ela já tem. Hoje mesmo eu vi um vídeo de uma menininha de 7 anos que está viralizando lá nos Estados Unidos, que ela canta maravilhosamente bem. 7 anos. Acontece, existem essas pessoas, mas existem muitas outras que não têm essas facilidades e que se desenvolvem e que usam a voz profissionalmente. Então, se você tem vontade de aprender a cantar, vai! Para de ficar na dúvida ou com medo, ou vai com medo mesmo, mas vai! No mínimo, você vai se tornar uma pessoa que faz melhor do que hoje, amanhã. Se você não correr atrás, você vai continuar no mesmo lugar, vai estacionar, vai ser infeliz, talvez, não vai ser realizado, mas vai ser infeliz longe de mim, pelo amor de Deus. Se quiser ser feliz comigo, vem para a Revolução Vocal. Eu realmente acredito que todo mundo pode cantar no mínimo melhor. No mínimo melhor. Se você vai se tornar a Whitney Houston, a Beyoncé, a Christina Aguilera, a Mariah Carey, a Celine Dion, a Demi Lovato, a Jessie J ou não, aí depende de você. Depende do seu objetivo, depende da sua orientação, depende da sua dedicação e de outros fatores também. Mas você pode, no mínimo, melhorar bastante em relação a onde você está hoje, tá bom? É isso aí. Muito obrigado por você estar aqui comigo, ajudando a fazer a Revolução Vocal acontecer. O canal está quase chegando a 50 mil inscritos e eu estou muito feliz. Mas eu quero chegar a 100 mil, então 200 mil, 300 mil, 1 milhão. Compartilha esse vídeo, curte, comenta aqui embaixo, tá bom? Você tem algum paradigma em relação ao canto? Você tem alguma experiência negativa que te fez duvidar se você é capaz ou não? Comenta aqui embaixo e quem sabe não vira um conteúdo de vídeo pra gente. Eu leio tudo, tá, gente? Não dá pra atender todo mundo porque é um vídeo por dia de segunda a sexta e eu já ralo pra caramba e eu tenho que fazer outras coisas, mas tá tudo anotadinho na minha agenda virginiana aqui, ó, pra poder atender vocês, tá bom? Então comenta aqui embaixo porque eu realmente leio. E eu vou tentar atender na medida do possível. Cada ideia de vocês é mais conteúdo para mim. Então significa que o meu canal vai continuar tendo material para trabalhar. Então, pô, é lógico que eu quero que vocês comentem, tá bom? Se inscreva no canal, ativa o sininho para não perder nenhum conteúdo. E não se esqueça, a Revolução Vocal começa com o belting. Um beijo. Tchau.